Se você trabalha com gestão de serviços e atendimento, você precisa conhecer o Forbiz One My Desk. Transforme o seu dia a dia organizando os chamados da sua equipe de suporte e atendimento em apenas 3 passos. Veja como é simples. Primeiro passo, acesse o My Desk. Segundo passo, crie o ticket. Registre todas as solicitações feitas na sua organização. Organize tudo com nível de prioridade. Para facilitar a comunicação entre os colaboradores, você também pode inserir comentários e anexar arquivos. Terceiro passo, clique em Dashboard e acompanhe o aumento da eficiência do seu time de suporte com mais de 500% de otimização de tempo e custo. Aproveite nossa avaliação de 30 dias e organize suas operações com o Forbiz One My Desk. Seja único. Comece agora mesmo o seu mês grátis. Acesse nosso site mydesk.forbiz.one.